Tem recheio ainda pra tomar com canudinho. Eu não sei porque que eu falei. Acabou já? Vou fazer bastante Não. comida. Recheio. Ah, meu copo é maior, né? Dá pra encher mais. Meu Deus do céu. A última gota. Desmugou. Tem uma meleca ali dentro do teu copo. Ah, agora subiu. Tintim, Tintim. A super geladeira. Ó.